Fala galera, beleza? Trazendo mais comparativo do 200G contra o 200G Pro no CSGO. Se curte os testes, mas não é inscrito no canal, se inscreva, não perder mais nenhum. Bom galera, desempenho praticamente idêntico aí no CSGO também dos dois processadores. Pra quem tinha dúvidas aí, é o mesmo desempenho do 200G e a versão Pro também. Espero que tenham gostado do vídeo, se gostou deixa o like, ajuda a fortalecer o canal. E se conheceu o canal agora e gostou dos testes, se inscreva pra não perder mais nenhum. Valeu aí a todos e até o próximo vídeo!